Fala galera da minha vida no Opala. Acabou de chegar essa encomenda, então vai ser o primeiro unboxing de 2015. Bom, eu venho recebendo muitas caixas, muitos envelopes e o pessoal anda me enviando algumas peças que eu estou precisando para reformar o meu Opala. Eu agradeço bastante, pois a verba já foi embora com o casamento e obrigado bastante. Brasil, chegou esse pacotinho com LEDs. Não sei se dá pra ver, deixa eu focar aqui. Pronto, é um pacotinho com LEDs para o painel. Qual a vantagem desses LEDs? Bom, a vantagem desses LEDs é que eu não vou precisar alterar nada da placa original do Opala. Eu não vou precisar fazer solda, não vou precisar fazer novos furos, não vou precisar fazer exatamente nada. Ela se encaixa perfeitamente nos encaixes originais. E quais são esses LEDs que eu vou utilizar? Eu não vou utilizar só esses LEDs. Eu vou utilizar outros LEDs que devem estar chegando essa semana ou na próxima, para fazer a montagem final do painel e finalmente mostrar para vocês como ficou. Bom, do jeito que está ficando, eu estou gostando bastante da forma que eu imaginei, e eu irei falar mais sobre esse LED, irei falar mais como eu fiz toda a montagem do painel no próximo vídeo. Esse foi só mais um unboxing, então muito obrigado. Curte nossa página no Facebook, Minha Vida no Opala, assina nosso canal, comenta, compartilha, favorita, isso nos ajuda bastante a divulgar esse conhecimento que a gente vai adquirindo ao longo do tempo. Muito obrigado, até a próxima, valeu!